sem definição. Vamos acompanhar uma decisão por pênaltis. A experiência é sempre muito importante para a cobrança de pênaltis. Perder muitas horas de sono quando ele tão longe essa bola. No campo esquerdo. Ele perdeu o pênalti. Eu ainda admito por cima do gol, mas mandar para fora do gol é dose. Para o lado direito. Dever cumprido de fazer, falta muita coisa. Dever cumprido, ainda falta muita coisa. É isso aí, é marcar e comemorar. Conseguiu a vitória no sufoco e para os pênaltis. Uma atuação simplesmente espetacular da equipe. Os atletas entraram na camisa para mostrar a vitória. A torcida reconhece e aplaude. As nossas transmissões de hoje. Muito obrigado, Mauro, por ter nos ajudado a fazer esta transmissão.